E aí, pessoal, beleza? Bom, estamos aqui mais uma vez, mais um videozinho aqui de Combat Arms pra vocês. Galera, é o seguinte, olha o que eu tô jogando aqui, único sobrevivente na Piazza. Isso aqui vai ser legal, mano. Partida só Sniper, coloquei aqui uma L11 Ghillie, que eu acho que eu não devia ter colocado. Início da Mas rodada. vamos lá. Nunca joguei um sobrevivente aqui. Volta. Tá. Eu não preciso nem explicar o modo, né? O nome do modo já diz tudo, o único sobrevivente. E... Mais três. Retiro lá atrás. Peguinha. Cara, vem devagarzinho. Ah, meu Deus, travado. Nossa, que jogo podre, mano. Nossa, que jogo podre, cara. Se ele tivesse vindo, ele teria me matado. O Char não sobe, mano. Grudou ali. Início da rodada. Tá, conseguimos ganhar aqui o primeiro round. Cara, aqui. Ele tá rapidinho. Correu pra lá, deu pra escutar. Eu acho uma tensão jogar sobrevivente. Literalmente você não pode morrer, porque você não volta, né? Cara embaixo de mim. Ficando nas minhas costas também. Inimigo atingido. Só dois. Tive a impressão que escutei. Ah, tava na ala. Tive a impressão que tinha escutado o cara no hotel. Sobe. Ah, não. Ai, você tanca, eu tanco de volta, filho. Tá ganhando Início da dois, hein? rodada. Ganhamos... Ih, rapaz, não sei um lugar ruim. É, quando eu vi que eu nasci num lugar muito aberto, assim, já falei, já era, mano. Tá bom, vamos lá. Pelo menos os dois rounds iniciais a gente ganhou. Vamos ter lá quem aqui? Ah, esse aqui que tá andando, mano. É o Elite? É o Elite. O cara tá de folga no escadão, literalmente, mano. Asterek. Falta os três. Tinha que encher a sala. É, acho que jogando o único sobrevivente, cara, o mais difícil é o começo ali, tá ligado? O começo que tá todo mundo vivo. Aí depois que já morre alguns, fica mais tranquilo. Ah, agora ele se mexeu, ó. Um na A, um no respawn do Alpha e outro na B. Tudo separado, né? É agora, ó, esses dois aqui, ó. Me! Meu, esse mereceu, velho. Mereceu, ele errou quatro tiros no cara. Ó, o Asterix. Ali em cima, em cima. Ah, então, meu Deus. Mano, que dor nos olhos, velho. É. Vamos lá.
Porque a gente nasce no lugar mais de boinha agora. Aí, aqui tá suave, ó. Vai passar alguém aqui? Olha lá. Rapaz. Inimigo atingido. Eu e mais dois. Olha. Olá. Tô jogando tiro na A. Agora eu não sei se ele vai querer dar a volta. Não, tá lá ainda. Tô ouvindo os passos dele. Eu queria ouvir se ele ia vir pela adega. Sabia? Ué, então por que você botou a cara ali, tio? Início da rodada. Ih, rapaz, aqui é ruim. Pra poeira baixar. Mentira, velho. Eu acertei a parede, mas tipo, falou mentira que ele sabia que eu tava ali. VG. Ganhamos quanto? 3 rounds? Tá bom, né? Vamos ter lá o maninho de colete leve. Aqui, enquanto isso, eu vou tomar uma água, mano. Toma. Olha esses dois aqui, ó. Esse cara aqui é gringo, mano. Nossa, ele tá jogando com essa arma, velho. Aí é. Toma. Vai se encontrar agora. Já viu. Nossa, que delay é esse que você tirou 3 dias depois. Ah, mas. Ah, tá. Meu Deus. Vai indo atrás, ó, ó. Só vai, só vai. Ah, mas aí, tá dando tudo errado, mano. Cada um vai com. Mira, Dede, mira, Dede, mira, Dede, mira, Dede. Ah! Mano. Meu Deus, cara. Eu tô meio desesperado. GG, vamos lá. Início da rodada. Eu acho que tem alguém de fala aqui. Realmente tinha, me deram tiro do escadão. Que? Perdi HP 3 dias depois. Só mais dois vivos. Ah, me acertou, mano. Agora esse cara tá me matando todos. Esse foi o mesmo cara que me matou na adega, mano. Eu erro o tiro nele e ele me acerta a primeira, velho. Olha, o cara ele vai errar, quer ver? Olha lá, falei, é padrão, velho. Olha lá, errou mais um. Tá vendo? O cara ele errou 2 tiros. Em mim ele acertou os 2 primeiro. Tá bom. Início da rodada. Tá ruim.
Ih, rapaz. Ah, lá, ele me acertou de novo o primeiro tiro. Ele não me erra, velho. Ele não me erra. Não tem como fazer, né? Eu vou até telar ele, ó. O primeiro cara que aparecer, ele vai acertar, se liga. Quer dizer, ele vai errar. De primeiro tiro, ele só acerta eu. Olha lá. Aí, errou, tá vendo? Errou de novo. Mas eu, fi... Será que o cara vai me errar, né? Pega. Não, vai por ali pra ser mais rápido. Encontrar agora. Agora ele acertou de primeira. Rapaz, a gente tá ganhando ainda, 3 rounds, mas aqui é ruim, mano. Cara na minha esquerda. Inimigo atingido. Pegou na cadeira. Esse último aí, mano. Esse abriu no control, velho. Control não, no C. Início da rodada. Não! É ele. Ele errou o primeiro tiro, cara, aqui! First kill. Inimigo atingido. Nossa! Bom, né? Quando você acerta logo na... Logo de primeira, né? Nossa! É que tô, eu também quitaria. GG, pessoal, foi isso. A gente conseguiu ganhar aqui 5 rounds de 9, né? São 9 rounds o total lá. Ganharam uma, o carinha ganhou 2, outro ganhou 1, outro ganhou 1. Fechou? Foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um videozinho aqui de um modo um pouquinho diferente, né? Porque dificilmente você acha algum modo assim. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu a todos e até a próxima. Fiquem com Deus.